Oi, gente! Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Ai, sim, estou no Egito! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Nem eu acredito ainda. Olha, atrás da onde que eu tô, se não é atrás da pirâmide de Khafre! A Khafre aqui! Mamãe, dá oi! Oi, gente, tudo bom? Ah! Samuel, dá oi! Oi, bem-vindo! Ai, esse é o nosso guia, ele vai contar toda a história do Egito pra gente! Esse vai ser um Khafre Viaja especial, porque é o sonho meu e sonho de mamãe vir pro Egito. E ainda tem o Samuel que vai contar muita coisa, então esse Khafre Viaja... Meu Deus do céu! Ai, que bebê! Ah, oi! Ai, que lindo! Oi, meu amor! Ai, meu Deus, você parece... Ah, pode tocar nele. Oi, meu amor. Ele baba muito. Ai, que gostoso. Ai, que carinha mais gostosa. Ai, que bonitinho. Gente, o que que tá acontecendo? A minha mãe vai subir no camelo também. Olha lá. Gente. É o primeiro vlog em cima de um camelo que vocês estão vendo, tá? Ai, carai! Ai, carai! Meu Deus, como isso chacoalha. Yay! Tchau, gente! Tchau, Brasil! Fui interrompida pela emoção do camelo, mas o que eu ia dizer é que esse Khafre Viaja vai ser um pouco diferente do que vocês estão acostumados, porque ele vai ser muito educativo. Então a gente vai aprender bastante sobre o Egito nessa viagem. É o meu professor Said. Opa, oi! Você. Opa, gente! Por favor, estou em jejum, amigo, por favor. Ele está em jejum, hein? Eu vou casar com 4, agora tenho 3. Você não pode casar? Quantos camelos me dá por ela? 1.500. Isso é muito? Ofereceram 50 mil fora. Sair. 1.000.000 caminhões. Já ofereceram 50 mil camelos por mim? Eu perdi isso. Já ofereceram 50 mil camelos por mim? Quantos camelos eu valho? Um milhão? Ô, oh, louco! Aumentando. Aquele buraco lá é o buraco dos ladrões? Dos ladrões. Por quê? É porque os ladrões subiram em cima lá e não conseguiram entrar dentro da pirâmide porque essas pedras são maciças e grandes. É, desceram embaixo, fizeram esse buraco e a sorte lhes ajudou. Depois de abrir aquele buraco, eles penetraram um pouquinho para dentro, chegaram até os corredores da pirâmide e os corredores levaram eles para chegar à câmara mortuária, onde toda a riqueza do faraó ficou depositada dentro da pirâmide. E eles roubaram tudo, né? E eles, na realidade, esvaziaram toda a pirâmide, todos os objetos e todos os pertences dentro da pirâmide. Eles eram corintianos? É, não eram corintianos. Tô brincando, sacanagem. Era um califa com os seguidores dele, vêm da Babilônia, antiga Babilônia, Iraque atual. Okay. Os corintianos são inocentes do roubo da pirâmide. Menor pedra, 2 toneladas, e maior pedra na base, 15 toneladas. Se fossem cortadas das pedras dessa pirâmide, faria uma muralha em torno de França, 3 metros de altura e 1 metro de largura. E a pirâmide de Quéops, estamos perto do centro do mundo. Foi utilizado na construção dessa pirâmide, 2.300.000 blocos de pedra. Volto a repetir a frase para confirmar que as pirâmides não foram feitas com escravidão. Pelo contrário, foi um grande projeto nacional de resolver problema de desemprego. Quem participava na construção da pirâmide era muito bem assalariado e tudo olhava para o faraó como um mensageiro de Deus. Então todo mundo queria agradar ele para ficar com ele no outro mundo. Se cortarmos a pirâmide exatamente na metade, como ela está no centro da terra, dividiria águas e terras igualmente para os dois lados. Para os dois lados, é verdade, é verdade, é verdade. Gente, infelizmente, a câmera eu não vou poder levar lá para dentro da pirâmide, que é proibido. Mas eu conto tudo para vocês. Eu vou tentar levar o celular e vou tentar tirar umas fotinhas. As fotinhas eu mostro. Eu tento dar uma filmadinha clandestina lá. Vamos lá! Daí eu já volto, peraí. Everybody, baixa a cabeça. Follow me. Everybody,
mas o cara deixou eu e minha mãe sozinhas aqui, junto com o sarcófago. Ele falou, tipo, ele foi muito com a minha cara, ele falou, take your time. E agora a gente tá aqui, tipo, sozinha nessa sala aqui, enorme, que antes tava cheia de turista. Eu e minha mãe aqui, dentro das pirâmides, só eu e ela, tipo assim, na câmara mortuária. E aqui tem esse sarcófago, onde dizem que é pra gente segurar e pegar, porque tem muita energia positiva, energia de cura. E a gente tá aqui, tipo, meditando. Olha o rolê, nascidas com o cu para a lua. Kéfera, bunda para a lua, Bukman. Gente, você tá acreditando na nossa sorte? Não. Inacreditável, não tô acreditando. E não era pra filmar aqui dentro, eu tô conseguindo filmar com o celular. Gente, cu virado pra lua oficialmente. E eu tô falando cu virado pra lua com a mão no sarcófago. Meu Deus do céu, desculpa. O cara que deixou a gente dentro. Dentro do lugar ali com o sarcófago e tudo mais. Tá perguntando se eu sou casada. Ai, aí ele tá agora perguntando pra minha mãe e tal, quanto tempo a gente vai ficar. Que eu sou casada, que eu sou muito bonita. Gente, sério, se vocês querem bombar a autoestima de vocês, vou dar uma dica, tá? Oi, meninas, tudo bom? Pra você que tá precisando aí de uma bombadinha na sua autoestima, vem pro Egito, tá, querida? Vem pro Egito que você sai daqui se achando a maior linda das lindas, tá, querida? Vai se achar muito gata, porque todo mundo te pede em casamento aqui, impressionante. Agora o rolê todo que a gente veio subindo tem que descer de ré. Olha que confortável o look que eu vim pra tirar foto bonita nas pirâmides, descendo de ré. Tô super feliz, meu seio tá quase aparecendo, tudo bom? Tô dando a ré aqui, literalmente. Ai! Gente... Fudeu, o cara pediu meu e-mail. Olha eu passando o rolê. Will you picture with me? Ok. You want a picture with me? Yeah. Ok. Why not? Yes. Say hi. Hi. Why you want to take a picture with me? Because you are so beautiful. Ok. Bye, guys. No, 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 wait. Wait, bye, guys. Gente, vocês viram? Eu não posso ficar sozinha que os caras vêm. Aí o guia tem que puxar essa vara. Não, tem que. O que aconteceu? Ele fora não cai. Meu vestido me traiu. Essa porra aqui, ó. Esse forro subiu tudo. A minha bunda ficou de fora. Isso que quando você vem pro Egito, a recomendação é: venha com roupas que te cobram. Porque os caras dão muito em cima. Kéfera, o que você foi fazer lá no Egito? Ah, fui lá, mostrei a bunda, fiz umas coisinhas por lá. Comprei umas estatuazinhas de pirâmide. Enfim. Quando vocês vierem pro Egito, não venham com um vestidinho que tem forro por baixo e que é transparentinho. Porque o problema é que eu andei e o forro subiu. E aqui no Egito não é assédio. Tudo isso pra falar que eu não vou fazer o passeio da Esfinge hoje. Vou fazer outro dia, porque já ficou em cima da hora. Farei com burca. Farei com burca. Não, é porque já fechou, então a gente tá indo... Proteger muito bem a parte inferior, hein? É. Tinha que ser comigo, né, gente? Se não fosse comigo, não teria Kéfera. Olha que legal as placas aqui de carro. E... A primeira vez na vida que dá permissão para tirar foto de toda a janela. Nossa! Say hi! Eita! Olha isso, gente. Olha essa magia. Olha esses quadros. Fica prestando atenção nesses quadros. Olha o que vai acontecer. Olha isso. Olha isso. Presta atenção. Tá vendo? Todos os desenhos viram outros quando apaga a luz. E o dono da loja nunca tinha deixado ninguém filmar isso antes. Ele deixou eu filmar. Com luz. Sem luz. Meu Deus do céu! Gente, vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso? Ele nunca tinha deixado filmar na loja dele. Eu vou mostrar tudo da loja deles pra vocês agora. Estamos no escuro agora pra mostrar aqui. Peraí, deixa eu pedir pra acender a luz. Samuel, pede pra acender a luz. Agora eu vou mostrar pra vocês a loja inteira aqui, não pode, mas ele é muito brother. Yay! E agora eu vou mostrar pra vocês todos os desenhos. Onde a gente tá? Estamos num instituto de papiros. Aprendemos aqui uma aula muito importante a respeito da indústria do papiro no Egito Antigo. Quando falo sobre o papiro, estou referindo o papel mais antigo do mundo, que nós encontramos dentro do Vale dos Reis e dentro dos túmulos, que demorava tanto tempo, até 5 mil anos, sem estragar, e guardou ainda as pinturas, porque os egípcios antigos
antigos usavam uma técnica muito avançada que foi utilizada mais tarde na época medieval. Michelangelo, Leonardo da Vinci usavam essa técnica para pintar os quadros. Eles trouxeram as pedras semi-preciosas, lápis lazuli, coral, turquesa, moíam essas pedras em gema e clara, misturavam isso com gema e clara e pintavam. De ovo e daí eles pintavam. Vem comigo, olha esses quadros, gente. Tudo isso daqui é original, porque eles tentam fingir e fazer uns fakes. Mas aqui são os originais. Olha isso. Olha os trabalhos, que coisas mais lindas. Isso aqui tudo dá pra comprar. Digamos que eu já tenha me entupido de alguns papiros aqui. Olha que lindo, a árvore da vida. Aí aqui tem frases do Alcorão. Olha o trabalho, que coisa mais linda. Eu fiquei apaixonada por essa árvore da vida. Mas vocês vão ficar achando bizarro o motivo pelo qual eu não comprei ela. Quando apaga a luz, acende a Nefertiti, né? Que é naquele esqueminha que eu mostrei pra vocês agora. Eu vou ficar com medo quando eu estiver em casa. Juro pra vocês, eu vou ficar com medo. Ah, eu não comprei. Mas eu gostaria muito. Mãe, tá feliz com as suas compras? Muito. Lindíssimo lugar. Indica? Super indica. Ai, meus quadros. Olha o que eu comprei. Ai, meu nome. Esse Mui Faraônico. Mui Faraônico, meu nome? Mui Faraônico. Ah! Que parece Mui, parecido como que? Esse eu comprei pra Marisa, gente. Que tá escrito o nome dela em hieroglifo. Esse é o meu. Árvore da vida que eu falei pra vocês. Puros com Nefertari. Esse também é meu. E a carta do amor. Carta do amor, gente. E os significados das letras. Ai, que legal, olha. O que, que ele vai dar pra gente, Samuel? Os 10 mandamentos criados aqui no Egito, no Monte Sinai, e ele vai nos presentear. Você gosta desse? Ele vai trazer outro presente, católico também, de respeito de Santa Maria. Gente, que bonitinho. E ele gostou da gente, ele tirou foto com a gente, né, Samuel? Ele tirou foto da gente porque ele gostou da gente e ele queria fazer uma grande propaganda também no Brasil e convida você de visitar o Instituto dele. Santa Maria Levando Jesus, Arte Egípcio. Vocês aceitam os dois, por favor? Sim! Shukran. Cada um. Esse lugar dos papiros que a gente foi é o segundo lugar que a gente deu muita sorte, né, mãe? Primeiro lugar, o cara deixou a gente lá no sarcófago um tempão a mais. Porque os outros turistas deixou a gente sozinha lá na sala. Agora o cara deixou pela primeira vez alguém filmar o instituto dele. Tipo assim, gente, eu tô tão feliz porque eu tô podendo compartilhar isso com vocês. Isso é demais, cara. Eu tô dando muita sorte nessa viagem. Que legal, né? E vocês estão cobrindo tudo. É! Bate aqui. Primeiro dia no Egito, balanço final do dia, a gente descobriu que eu estava a maior parte do tempo com a bunda de fora. Se fosse só a bunda, né? Se fosse só a bunda. Mas digamos que o capô também estava. Gente, toda vez que eu estava dentro da van e me desesperei, porque... Gente, vou contar pra vocês. Esse vestido que eu tô usando aqui, ó, tem esse forro. Esse forro aqui, ó, conforme eu ia andando, ele ia subindo. E eu não fui sentindo. De repente, a polpa da minha bunda estava de fora e o capô também. Então, assim, tem várias fotos minhas impublicáveis, que tô eu lá posando bonita, e a querida lá, a famosa Pepequinha, tá lá dando ar da graça, o capô de Fusca, entendeu? É, a querida tá lá dando, opa, também tô aqui no Egito. Não, agora vocês imaginam. Essa é oficialmente dentro... a mistura do Brasil com o Egito. Eu dentro da van, quando eu olho a Kéfera aparecendo metade da bunda dela na transparência do vestido. E eu tentando abrir a janela da van e não conseguia. E não conseguiu. Aí ela tentou falar com o motorista. E o motorista só falava árabe. Daí eu tentando. Aí ela batendo no ombro do motorista. Chama o Samuel, que é o guia. Samuel. Daí o cara chamou o Samuel. Daí o Samuel, traga a Kéfera pra van, que o vestido dela subiu. Há um mês eu dizia, filha, é o país muçulmano. Pra um país muçulmano, a gente tá no Oriente Médio. Então você, por favor, não leve nada muito decotado, tudo mais fechado, nada de shortinho, coisa assim, né? Antes fosse um shortinho, que shortinho, porra, pelo menos. Shortinho esconde a bunda, pelo menos. Esse foi um belo começo. Foi uma aventura. Né? Literalmente uma aventura. Uma bela aventura xoxotística, segundo a minha mãe. Esse foi o nosso primeiro dia no Egito. Ainda tem mais quantos dias? É, 13. Maravilha. É. Imagina, foi, se no primeiro dia. No primeiro dia eu já mostrei a bunda, um pedaço da pepeca, parcialmente. Amanhã ela tá casada. Amanhã eu tô casada, já tô. Espero com... que com um shake. É, já tô com um seio de fora. O que a gente pode esperar dos próximos dias se o primeiro já foi com tantas emoções, né? Uma boa sorte pra você, viu? Boa sorte. Que Allah abençoe essa alma, nada pura. Não, e tudo isso acontecendo no mês de Ramadã.
Tudo a ver, né, gente? Ai, gente, é. Essa é a Kéfera, né? Fazer o quê? Obrigada de nada, né, mãe? Ah, te amo. Então é isso, gente. Esse foi o nosso primeiro dia no Egito. E eu espero que vocês tenham gostado. Ainda tem muito mais pra acompanhar. Continue acompanhando aí que tem muito coisa. Mais coisa. Pior é que ela disse, mãe, eu vou tocar o terror lá no Egito. Só que eu não sabia que ia ser tanto. Assim, nem né? Eu. Pra ser sincera, nem eu. Não imaginei que ia mostrar minha bunda no Cairo. Então é isso, né? Um beijo. Tchau. Tchau. Ah, como é que é? Aqui é a igreja de realizar os três pedidos? Sim, é, encender uma vela e faz os seus três pedidos aqui. Nossa, é muito forte a energia aqui embaixo. É uma vontade de chorar muito grande. É...